E aí, pessoal, boa noite. Deixa eu vir pra cá, assim, tá com mais luz. Vim pro Juiz de Fora de novo, passar o Natal aqui. Aí eu filmei só um pouquinho pra vocês, né, saindo lá de Muriaé. E à tarde a gente ficou sentada ali na cozinha conversando. E agora a gente tá indo no shopping, eu acho que vai dar tempo pra gente ir. E também vou lá na Alfred pra ver a iluminação, né, que aqui de Juiz de Fora fica lindo. Então eu tô indo lá e vou levar vocês comigo. Não dá pra mostrar o look, gente. Mas eu tô com esse conjunto de short e kimono lilás. Nós estamos no Jardim Norte. Nós fomos lá no outro... Como que chama, amor? Santa Cruz, mas tava fechado. Santa Cruz Shop. Pessoal, olha que azulejo mais lindo. Não sei de que década não, gente, mas olha, ele é todo decorado amarelinho. O Sérgio vai fazer aqui agora um bolo, amor aos pedaços. Ele inventou essa receita, adaptou. Gente, o Sérgio não quer falar. Aí, ele tá picando abacaxi. Como é que chama o bolo mesmo que você vai fazer? Tipo um bolo de pedaço. Tipo amor aos pedaços. Aí você tá picando abacaxi, aí você vai colocar na água, açúcar. E depois você vai colocar o quê? Leite condensado. Aí aqui ele colocou o abacaxi picadinho, 2 xícaras de açúcar, certo? É. Mais ou menos? Não. Aqui tá no olhômetro, tá, gente? E um pouquinho de água só, porque o abacaxi já solta água. Aí você colocou quanto de coco? Umas 2 colheres? Metade do pacote. Metade do pacote de? 50 gramas. 50 gramas. Então 25 gramas mais ou menos. E leite condensado quanto? Meia caixinha de leite condensado. Gente, ó, é o pacotinho de mistura pra bolo de abacaxi, tá? É bem prático esse bolo. Aí vai acrescentar 2 ovos, que é mais certo. Quanto de leite? 1 xícara de leite. Ele colocou aqui na tigela a sacolinha, né, de bolo pronto. E vai colocar mais 2 colheres de mãe, bem cheia de maisena. Amido de milho. Mas ele é marca, né? Último sábado de 2023. Nossa, vai com Jesus, Senhor. É 1 xícara de leite? Coloca até dar uma consistência, né? Que às vezes pode colocar uma xícara muito grande. Pode começar a ficar mole demais. Eu vou colocando aqui até dar o ponto.
Você dá uma misturada aqui antes de colocar na batedeira. Deu porque pra não... Pra não voar, né? Farinha. Essa forma aqui, gente, ela tem um fundo removível. Aí, a sobrinha do Sérgio tá fazendo uma coisa que eu nunca fiz. É, ela colocou o guardanapo aqui por baixo. Agora vai colocar a massa. Vivendo e aprendendo, né, gente? A gente vai aprendendo os truques na cozinha. Desculpa a iluminação, que a iluminação aqui é igual lá na minha casa. A cozinha escura pra filmar. Colocou uma colher de pó royal. Fermento químico. O pessoal, o Sérgio falou pra não colocar uma colher tão cheia de maisena igual ele colocou, não. Aí, depois aqui na massa, até colocou mais um pouquinho de leite. Quer dizer que exagerou na maisena. Então, são duas colheres rasas. Então, são duas colheres de mãe. Pra eu tinha falar, tá? Agora, ele colocou o doce por cima. Levar ao forno. Quanto tempo, Sérgio? 30 minutos. E quantos 30, graus? 30 minutos. Eu coloquei 200 graus. 200 graus, é 30 minutos, 30, 40? É. Depende do forno aí de vocês, gente. Bom, tá pronto. Aqui no meio deu uma afundadinha, acho que ficou com mais abacaxi aqui no meio. Nossa, gente, tá só um cheiro de abacaxi aqui, de coco. Vocês nem mais. Bom dia. Último dia do ano. O bolo ficou delicioso, gente. Pessoal, boa noite. Tô saindo agora pra igreja, né? Agradecer, Paizinho do Céu, mais um ano que se passou. Mas não podia deixar de passar aqui pra desejar a vocês um feliz ano novo. Um ano novo abençoado, com muita saúde, né? Que com saúde a gente conquista todas as outras coisas. Agradecer pela amizade de vocês, estar sempre aqui comigo no meu cantinho. Muito obrigada e até o ano que vem. E aí, pessoal, boa noite. Agora são 10 para as 9 da noite. Estamos aqui em casa, já cheguei. E nós chegamos 7h30, quase 7h30 que mulher é. Mas aí fui aguar as plantinhas. Quando eu viajo, eu deixo alguma coisa congelada no freezer. Porque a gente chega e não tem nada, né? Porque a gente não deixa nada para estragar. Então, eu deixei um nhoque. Eu vou assar na fritadeira ali uma linguiça. Vou fazer um molho de tomate com a linguiça e colocar o nhoque. Nós fomos para Juiz de Fora. O programado eram 4 dias, acabamos que ficamos 11 dias. Eu comprei sapato, comprei roupa, pro ano novo ficou tudo aqui. Choveu vários dias ainda depois de sair muito, não. Mas tá válido. Gente, vai sair som de TV ali atrás, aí você desculpa porque tá ligado. Aqui eu vou colocar uma linguiça pra assar. Aqui o nhoque tá descongelando, gente. Eu nunca comprei essa marca de nhoque. Nossa, sou de TV. Som da fritadeira, vocês não estão ouvindo nada. Eu nunca comprei essa marca. E aí não fala como descongela. Eu tô deixando descongelar aqui naturalmente. Não coloquei no micro-ondas, não. Aí aqui eu já fiz um coisinho branco. E aqui tá o molho de tomate. Sem cebola, sem cebolinha, sem nada. Só com temperinhos assim, caseiro, orégano. Porque, né, quando eu viajo não tem nada em casa. Mas vai ficar gostosinho também. Eu vou arrumar ali a mesinha, na mesa simples ali. E depois tomar banho, gente, porque eu tô cansada. E a minha coluna, meu ponto cartilho tá reclamando aqui, sabe? Depois eu vou dormir, gente, que eu tô muito cansada. Cansada mesmo. Eu volto, tá bom? Pessoal, a mesinha simples aqui. Suco de caju com maçã, arrozinho. Aqui tá o nhoque, ó. A gente colocou um pouquinho de
mussarela por cima e vamos jantar. E aí, pessoal, boa noite. Desculpa essa voz cansada, porque eu tô cansada, minha. Chegando há pouco, nós chegamos aqui. E aí nós improvisamos aqui um jantarzinho, arroz, nhoque, que eu já tinha deixei congelado na geladeira. Suquinho. E é isso, gente. Graças a Deus fizemos boa viagem de ida e de vinda. Deus nos guardou. Amanhã a gente se fala, tá bom? Durma com Jesus.